Você está no maior evento do estado de Minas Gerais de MMA. Este é o Federação Fight 7. Vocês estão preparados? Vocês estão preparados? Com patrocínio Master de Fernando Magalhães, advocacia especializada. Atacado Games, Wolves, Açaí Sports, Luciano Alves Miranda, Sociedade Individual de Advocacia, advogado criminalista, Mercograf, JPS, distribuidor de bebidas, Clínica Metabólica, Gangster, cerveja oficial do Federação Faz, Nitrix, energético oficial do Federação Faz, Diário dos Associados, Estado de Minas, o grande jornal dos mineiros. Ainda o Peloto Minas, Temperaca, Estilo Dreams, Óleo, Acessórios Finos, Inelissa Costa, Centro de Estética, Nádia França, Moda Praia e Moda Fashion. E nós vamos chamar o atleta para o primeiro combate da noite no corner azul, Israel Rodrigues. No corner vermelho, Guilherme Augusto. Diretamente do Hotel Ouro Minas, acompanhando e assistindo o maior evento de MMA do estado de Minas Gerais. Esse é o Federação Fight 7. Recebam a nossa incrível. Nesta noite, da categoria até 61 quilos, peso galo, quero nos apresentar, senhoras e senhores, o lutador do corner azul, o atleta de 22 anos, 1,82m, da cidade de Maravilha. Ele está invicto com 2 vitórias! Representando a cidade de Sabará e a academia de Carahara. Senhoras e senhores, com 2 vitórias e 2 derrotas, Kim Yo Chima!
resultado oficial do combate após 3 rounds de 3 minutos. O vencedor do combate por decisão unânime é...